quero agradecer essa alegria. Eu não esperava isso, que isso pudesse acontecer. É, a discussão do teatro, eu estou assim pasmo, sabe? Porque eu tenho comentado isso não na rede social, porque eu amo essa cidade aqui, então eu jamais falaria mal dela, mas eu tenho tido dificuldade em digerir a ideia de que a cidade mais cultural do Maranhão em proporção, que é Santo Inês, não tenha um teatro e foi abolida a Secretaria de Cultura. Eu chego no momento em que vocês, vereadores, estão preocupados também com isso. Mas me emociono, né? Pô, que coisa legal, cara. Estou muito feliz por isso. Estou vindo aqui do Café Literário com o Paulo, esse que no discurso do Mário Rico, que é um parceiro meu de música, a gente tem várias composições juntos, tanto instrumental quanto cantadas, é um músico, baterista, poeta, escritor, jornalista. Esse cara, o que ele falou para o Paulo hoje de manhã, que a grandeza do Paulo não cabe nesse universo, e nem a sua também, porque você também é maravilhoso. Então, Paulo, o que você vem fazendo, vem provocando mudanças, aquela ideia da gente levar música para as escolas, porque assim, nós produzimos no Maranhão o melhor da música popular brasileira. Eu falo com segurança, porque eu estudo música a minha vida inteira. Então assim, eu tenho orgulho dos meus colegas e brigo por isso. O que falta para a nossa música é só tocar. É impossível uma música fazer sucesso se ela não tocar, se ela não for apresentado. E é impossível também as nossas crianças de juventude gostar de algo que ela não conhece, que ela não escuta. Então, a música maranhense, se o governo, tanto estadual como os municipais, se interessarem realmente por essa música, é só colocar ela para tocar. Custa desse tamanho, porque só funciona se for em parceria. Essa música vai virar um produto autossustentável, porque nós artistas não queremos ser sustentados pelo governo. A gente quer mercado. E isso que o governo teria que fazer, isso é inteligência, entendeu? Ao invés de gastar com a música, ela dá retorno para o Estado. E aí, através da música, você pode levar todos os outros segmentos culturais, porque a música é a arte de manifestar os mais diversos afetos da nossa alma. Ela abre caminho para todos os demais segmentos. Então assim, Paulo, você está certo, conte comigo. Queria deixar o meu abraço aqui, o meu carinho ao vereador. Coisa linda, meu irmão, parabéns, querido. Aldonir Muniz. Da família Muniz, daqui. É. Parabéns, querido. Conte conosco. E esse teatro sendo inaugurado em Santo Inês, nós vamos trazer as melhores peças teatrais para as nossas crianças, para a nossa juventude, projetar aqui para o mundo, porque esse teatro ele pode, a gente pode fazer a coisa presencial e a gente registrar isso e colocar na rede social para o mundo inteiro aplaudir e conhecer a cultura da nossa cidade, que é riquíssima. Eu gostaria de saudar aos nobres vereadores e vereadoras, esta mesa diretora dos trabalhos, abraçando assim com muita comoção e alegria o digníssimo vereador Aldonir Muniz, que muito alegra aos produtores culturais de Santo Inês, do Vale do Pindaré, com este requerimento. Dizer a vocês que nós estamos à frente da Regional de Educação de Santo Inês e estamos desenvolvendo alguns trabalhos que extrapolam aquilo que a SEDUC orienta que nós façamos. Os planejamentos, alinhamentos, sistema integrado, CAEP, formações para professores,
Nós acreditamos, meu presidente Josino Catarino, que é importante e necessário trabalhar com a literatura contemporânea, que arrasta a discursividade da nossa quadra histórica para promover aprendizagem significativa no chão da nossa escola. Estamos desenvolvendo, portanto, um projeto chamado Balaio Literário, e através dele nós temos conseguido atrair autores do Brasil, do Maranhão, para estar discutindo, meu advogado Igor Leal, a literatura contemporânea com estes alunos, produzindo aprendizagens significativas. Por conta disso, nós tivemos hoje na Regional de Educação de Santa Inês um café literário com a presença da maior escritora da educação, da literatura infantil do Maranhão, do Nordeste, que é a Charlene Serra, sentada ali ao lado da Luísa Cantanhede. A Luísa Cantanhede, que já é nossa conhecidíssima, não é? Foi eleita agora, Aldonildo Muniz, presidente da Academia Piauiense de Letras, com sede em Teresina. E temos a grata satisfação de receber em Santa Inês o presidente da Academia Poética Brasileira, que muito tem feito pela cultura e pela literatura contemporânea do Brasil, do Nordeste, mas especificamente do Maranhão, porque ele, esse homem com um olhar muito profícuo, esse olhar de galhardia mesmo, e consegue reconhecer que a literatura e a cultura do Maranhão precisa ser amplamente divulgada, porque é da mais alta qualidade. Eu fico honrado, agradecido, velho criador Josino Catarino, por vocês concederem ao Mário Limpo esta moção de aplauso, certo? Então, eu fico honrado e agradecido e encerro essa fala com um texto de um autor contemporâneo chamado Lau Siqueira, Mário Limpo. O título é Aos Predadores de Utopia. O Lau Siqueira diz: dentro de mim morreram muitos tigres, os que ficaram, no entanto, são livres. E que estes tigres livres, Mário Limpo, possam reconstruir as nossas utopias. Parabéns, meu irmão.